antes de você seguir a carreira como atriz, você fez faculdade de fisioterapia, que é algo que eu não sabia. Fiz a faculdade, terminei e fiz uma coisa que chama estágio obrigatório, que a gente tem que ir nos hospitais e nos... É, asilo, trabalhar com criança, neurologia. Passei por todas as áreas. Você continua praticando técnicas? Porque você é gata pra caralho, de verdade, gente. É a mulher mais linda que eu já vi na minha vida. Eita. Talentosa pra caralho. Inteligente. Não faz uma massagem, eu tô fodida, não tenho... Então, tá. Eu vim aqui, na verdade, pra te dizer todos os meus dotes e sobre a minha infância e tudo mais. E conquistar o que Cléo Pires e João Vicente... Tentaram, né? Porque tentaram, gente. Eles se jogaram. Não, Cléo, tu não tem a língua na minha boca? Então, eu vou... Ó. Quê? É Deus, é Deus! Vamos ver aonde vai parar esse programa. Mostra uma coisa ou mostra outra. A diferença da sensualidade. Shortinho azul! Então, você também foi assistente de palco do Passo Repasso. Foi, fui também. E quando falam sobre isso, você quer que passe, você quer que... A gente quer que passe e repasse. Não, brincadeira, brincadeira. Eu tenho o maior orgulho de tudo que eu fiz. Apesar das más línguas dizerem que não, a gente tem. A gente... E é como as paquitas já batiam na gente. Não, nunca bati em ninguém. Não, eu era boazinha. Ah, mas já me beliscou uma vez. Capitucha, eu lembro de você. Dessa experiência do SBT, quando você tava no SBT, você pensou, Senhor, leve-me pra Globo, em nome de Jesus. Nunca pensei. Mas você fazia cursos entre uma coisa e outra? Você fez curso de línguas, por exemplo? Habla, tu habla. Voltou com a língua, gente. Ela tava obcecada. Tu hablas? Hablo? Sim, pero... Olá, palola. Sí, Pepe, pero usted estudió español o no? No, no estudié, mas... Pero hablamos, porque me gusta mucho la lengua enrolada. Do you speak? Não explico nada, esse eu não explico. Não explico nada. Esse eu não explico mesmo, assim. Como é que é o seu processo de criação de uma personagem, por exemplo? Não sei se eu sei muito bem, porque é intuitivo. Às vezes eu começo pelo corpo, por exemplo, como foi a Geisa, que tinha uma coisa muito presa, muito forte. Eu falei, como é que eu vou achar o corpo dessa mulher? De vez em pessoal, você sabe? Sei, vem. Não, eu não vou te ensinas. Olha, gente, eu queria dizer que... Por exemplo, tô aqui normal, cheguei. Não tem coragem, gente. Sério, sou até castigada, por Deus. A primeira coisa que a gente faz é qualquer coisa, né? A gente pega na pessoa em qualquer lugar. Mas uma coisa que lembra... Mais uma coisa que eu lembrava era aqui. Que já virava pessoa de corpo. Que delícia. Ah, que delícia. Obrigada. Agora não tava de sacanagem. Agora eu não tava de sacanagem, mas uma coisa que a gente nunca esquece é um mata-leão. Olha, ela já tá de novo. Que delícia. Cai, Tata! Ai, eu tenho que cair? Cai, Tata! Vem, Paola! Maravilhosa! Gente... Engravidei de bobeira. Essa nossa defesa pessoal... Desculpa aos meus treinadores, eu queria te dizer que não foi nada disso que eu aprendi. Na verdade, eu tô com o meu plano aqui em ação. Por que a minha bunda deixou uma marca muito escrota no chão? A sua personagem também, Dani Bond, parou o Brasil. Ah. Se ele falou de bunda, você lembrou, né? Por isso que você falou? Não, juro que por Deus que eu faria isso. Mas, parabéns. Não, mas não por isso. Você é muito talentosa, eu ia até te perguntar isso. Por você ser muito bonita, mas você também é muito talentosa. As pessoas não colocam sempre à frente quando vão te elogiar a sua beleza em relação ao seu talento e você é muito talentosa? Algumas vezes colocavam, na verdade, não à frente, mas atrás. Eu não pensava nisso. Por incrível que pareça, ela era tão dramática que eu achava que as pessoas iam achar pesado, que as pessoas iam por outro caminho. Eu só me dei conta quando eu liguei um telejornal e vi uma fantasia de carnaval. E eu falei, ué, gente, o que aconteceu? Falando, daquela maneira que a gente tem que obrigar a fazer novela, de falar sozinho rapidinho aqui, achando que a pessoa não tá vendo, ela tá do seu lado, você fala sozinho, o cara pode falar, ô babaca, eu tô aqui ainda na cena. E esse é o quadro Roleta de Clichês. Eu queria muito saber, será que a Paola cozinha? Por que você tá falando assim? Você me pegou falando sozinha? Merda, merda!
um truque, agora é um truque de TV, que é quando você impede a pessoa de falar colocando só um shh. Qual a lembrança que você tem, por exemplo, de uma brincadeira que não deu certo na sua infância, que você caiu, algo assim? Eu nunca aprendi a... Shhh, não fala nada não, Paula. Desculpa, tá com cheiro de tabaco, né? E agora aquelas palmas lentas, quando a pessoa entra bem irônica na cena, sabe? Oi, sim. Aí eu chego normalmente, tá? Chega normalmente, a gente. Tudo bem? Tudo bem. Você tá... Ótima. Tá ótima? Meu Deus! Parabéns. Parabéns pelo teu parabéns. Que bom, que ótimo que você tá ótima. Obrigada! Porque eu também estou ótima. Eu sei! Tô ótima! Você não está vendo que eu estou maravilhosa? É impressionante! É impressionante! É impressionante! É impressionante como você tá maravilhosa. Ai, meu Deus, gente. E agora eu não quero mais. E aí, a gente volta pra cá pra fazer um outro clichê. Ah, porque eu não quero nada. Que é uma entrevista com clipes, a gente continua normalmente, faz revelações como se faz em novela. Você costuma investir o seu dinheiro onde? Maria Eugênia, eu falei que você jamais deveria me perguntar isso. Eu perguntei. Por que os seus pais querem saber? Por que os seus pais te pariram onde mesmo? Eles... da série... Você não precisa perder o ar pra falar sobre a minha família. Porque desde sempre eu sabia que você... sempre foi a minha mãe, o meu pai, a minha irmã e a minha cunhada. Então eu sou a vovózona, que são vários personagens ao mesmo tempo. O senhor Batata, como a Anitta, que muda o rosto dela a cada plástica. Congela pra câmera.